Governo oferece ao Narai Estado bem empresário nacional Balun, uma bem realidade e lahalo investimento. Durante o governo oferece honra ao Estado para investidor nacional Balun a tohalo investimento para desenvolver a economia Timor-Leste, mas beto ohin loron se dá o que atividade Roma e harai hirakne. E a quinto sexto governo, hau e secretário de Estado, pode para uma ohalo honra para a fova raiva e Timor-Leste, sira ne bem macato investe, mas na realidade, e te for ela, mas sira, lahalo batida, sira lahalo, lahalo, la halo investimento de Rainer Husik abandona ela. Também está for raiva em hal ba empresário ou investor ruma. Se ela tem ser halo ser nem atividade economia, né? Por exemplo, halo net loca ou na halo projeto ser mesmo halo ba para o campo de trabalho vai ter jovem ser nem bem, mas lá é serviço. Se agora está for ela raiva, vai mas ser mas abandona ela, hein, ela beira. Também Timor tem ser desenvolver ou na economia, né? Boa. A hone ka terra es propriedade agora daune hamos la hela ba municipio identifica la raiz ra buluk be Indonesia ni angasta transmigrasia ne ni identifica la para depois kar governo ou investor una mai ambe le fo mapa basira para si ra investe. Por exemplo, ita hare da agora da un ia Timor Plaza oin. Ne fo ba za kunsu tina na harok tina ia quinto, começa quarto governo, quinto governo, sexto governo. Depois ia do loco ane ba ne. Forte na vamos se local investimento ruma. Pois ia tan líder ne suri ne ba. E rai mam que do look Indonesia ni ba cooperativa da agora dá forte na ba ne investor Timor Wanida. Mas agora dá se local. Agora dá em ministério de negócios estrangeiros ni ang ne suri ne. Mas fo ba para atual mudança los bo usar de sa instar ni an lae. Ida ne problema bo tida. Kata ita fo rai ba para atu investe ia Timor ne atual buat rumah ona. Tama Timor ukun rasikan precisa atu bela desenvolve ni na saune se hansane ita ten ser tender fal bai mesel per depois mesel mus belo di aproveita o di halo tama sira bi ha competit saun selai ita fodit bai mai da lid maka ema hutu ni kupela kupela mes ni la halo betida ni ne problema ida mas ke nune foi la laisne empresario nacional sira husu governo atu resolve problema con aba estatuto rai tamba hasu ser investor nacional sira ho di halo investimento i Timor Leste. Gasparinha de Souza, Dilma Suzetti, Ziemen.